Olá, eu sou a professora Maria Alice, de Língua Portuguesa, da Secretaria Municipal de Educação de Barretos. Hoje vamos continuar com o assunto, agrupamento de orações em períodos, parte 2. Vamos ver o encadeamento de orações no período composto. O encadeamento adequado entre orações e períodos é um dos fatores responsáveis pela clareza e precisão do texto. Quando não observamos esse aspecto, o texto pode ser prejudicado por incoerências e falta de sentido. Então, isso que é o encadeamento de orações no período composto, né? As ideias têm de ter aí um segmento, uma continuidade, né? Senão, causa incoerência e falta de sentido. Veja a seguir um trecho da reportagem lida, que foi modificado com algum exagero, para que você perceba a falta de sentido motivada pela escolha inadequada dos elementos que encadeiam as orações. Porém, perguntamos diretamente que a pessoa tem preconceito. Ela acha que não, pois, como apresentamos frases preconceituosas, o índice aumenta, diz Márcia. Olha, totalmente aí sem coerência, porque os elementos que encadeiam as orações estão fora de ordem aí, de forma proposital. Os conectivos em destaque não possibilitam que o período tenha sentido completo. Porém, que, pois, como, né? Ou seja, os elos empregados para a articulação das orações no texto, no caso, conjunções, não explicitam a intenção de sentido do enunciador. Veja o trecho em que as orações estão encadeadas de modo a explicitar a intenção do enunciador quanto ao sentido. Quando perguntamos diretamente se a pessoa tem preconceito, ela acha que não. Mas, quando apresentamos frases preconceituosas, o índice aumenta, diz mais. Agora está coerente, compreensível. Unidades coordenadas e unidades subordinadas na oração. Em gramática, coordenação e subordinação são dois diferentes processos sintáticos entre unidades, isto é, palavras, expressões nominais ou verbais, também chamadas de sintagmas e orações. Pensando inicialmente em como esses processos funcionam entre as unidades da oração, nos ajudará a entender as relações entre orações, ou seja, a construção dos períodos compostos. Por isso que nós estudamos coordenação e subordinação na hora da nossa escrita, da nossa construção de períodos compostos. Sintagma é uma unidade gramatical menor que uma oração. Todo sintagma é construído em torno de um núcleo, que pode ser uma única palavra ou um grupo de palavras. Por exemplo, o cão bravo latia muito. Essa frase é formada por dois sintagmas. Um sintagma nominal, assim chamado porque seu núcleo é um nome, o substantivo cão, o cão bravo. E um sintagma verbal, assim chamado porque seu núcleo é um verbo, latia muito, o verbo latia. O sintagma pode ser formado por uma única palavra, cigarro mata. Nessa oração, entram dois sintagmas, um nominal, que corresponde ao sujeito da oração, cigarro, e um verbal que forma seu predicado, mata. Do ponto de vista da sintaxe, as orações são construídas por unidades que se coordenam com outras e unidades que se subordinam a outras. Observe os termos em destaque nessa frase da reportagem lida nas aulas de leitura. Havia gente branca de bermuda e regata, e as pessoas não reparavam. As unidades de bermuda e regata são locuções adjetivas que funcionam como adjuntos adnominais do termo gente branca. Essas unidades estão coordenadas, isto é, uma não depende sintaticamente da outra. Estão no mesmo nível sintático. Ambas têm a função sintática de adjunto adnominal. O mesmo acontece com as unidades destacadas na oração a seguir. De cada 10 brasileiros, apenas 2 assumem ser racistas, machistas ou homofóbicos. O que é a sintaxe? É a parte da gramática que estuda as relações entre as palavras na frase.
O estudo dos termos da oração faz parte da sintaxe. Por exemplo, na frase "o cão latia", a palavra cão relaciona-se com o predicado como sujeito. Na frase "alimentamos o cão", a palavra cão relaciona-se com o verbo "alimentamos" como objeto direto. Tais questões dizem respeito à sintaxe. Essas unidades têm igual função sintática: predicativo do sujeito, dois brasileiros. Por isso, também mantêm entre si uma relação de coordenação, ou seja, são justapostas, mas independentes. Numa mesma oração, pode haver unidades coordenadas entre si, ou unidades que subordinam a outras. É o caso do exemplo já citado. Havia gente branca de bermuda e regata, e as pessoas não reparavam. A relação sintática entre o termo gente branca e os dois elementos de bermuda e regata é de subordinação, pois esses caracterizam o primeiro, gente branca, tendo a função de adjunta de nominal. Na subordinação, uma das unidades é parte de outra, uma se encaixa na outra, como peças de um mecanismo. Vimos que, na coordenação, as unidades estão no mesmo nível sintático. Uma não exerce função sintática em relação à outra, e suas funções são equivalentes na oração, né? Elas estão apenas justapostas, né? Como nós vimos o caso dos adjuntos adnominais, ali em torno do núcleo do sujeito, no caso, ou núcleo do objeto. E agora, na subordinação, as unidades não estão no mesmo nível sintático, pois uma desempenha uma função sintática em relação à outra. Dentro da oração, por exemplo, o objeto, direto e indireto, e o adjunto adverbial subordinam-se ao verbo, ao passo que o adjunto adnominal e o complemento nominal subordinam-se ao nome. É isso, e até a nossa próxima aula, em que continuaremos com esse assunto.